Atenção, atenção, minha gente, aqui é a feirinha da variedade, aqui a gente tem de tudo. Aqui a gente tem rádio, tem home theater, tem ventilador gigante, tem ventilador pequenininho. Aqui a gente tem de tudo. Vamos chegando, minha gente. Vamos chegando que aqui tem de tudo. Opa, ó, pra vocês aqui é bom controle. Gosta de jogar não? Ó o radinho pra escutar o somzinho, Amado Batista. Vamos chegando, gente bonita, tem ventilador pro calorzão, aqui tem de tudo. Opa, tá vindo ali um casal ali, eu vou oferecer esse raio a ele. Vou esperar aqui. Opa, casal bonito, vascaíno sofredor. Ah, que é? Esse respeito aqui, rapaz, aqui é orgulho, ó. Aqui é moral. Olha aqui o rádio de última geração, diretamente do Japão. Trouxe exclusivamente pra nossa feirinha aqui. Apenas R$ 1.700. Oxi, que raio de cara da molesta é esse? Oxi, isso é um roubo, macho. Por que é esse preço? Isso é de ouro, é? Deixa eu lhe explicar. Esse rádio aqui, ele funciona com comando de voz. Como assim? Comando de voz é o seguinte, você aperta nesse botãozinho aqui, fala o nome do cantor e o rádio toca. Sem precisar de pendrive, cartão de memória, de CD, de nada. Faça o teste. Marília Mendonça. Aí. Muito bom. Rapaz, deixa eu ver aqui. Agora é minha vez. Gabriel Diniz. Rapaz, cara, é muito bom. Muito massa. Deixa eu ver aqui. Sabe Carneirinho. É bom mesmo. Esse rádio aqui eu vou querer. Não, esse raio daqui é meu. Não, mas a gente viu primeiro. Não, é meu aí, rapaz. Aqui eu vou levar esse raio. Eu vou levar. Vou pegar o dino aqui. Cuidado que só tem esse. Quebraram meu rádio. Merda! Todos cantar de coração, mas cuida a grama, tua fama se Amado Batista. Luan Santana. Anitta. Merda. todos cantar de coração, Merda. mas cuida a grama, tua fama se fez. Do e-mail. Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui como canal Larica e sim como convidado especial do canal Vamos Ver Aí. Então se você tiver gostado do vídeo, deixa aquele like, compartilha nas redes sociais e não esquece de ver o nosso canal aí na descrição abaixo, tá? Nós temos vídeos muito bons, trollagem, desafio. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau pessoal.